É, né? Agora tem um. Otário. Porra. Fudeu. Se você tá dizendo. Aqui é a sala. A gente vai ter escada aqui. Fora que o cara caiu desde o início e não voltou até agora. Só no meu time isso, né? Como sempre. E se contra cai alguém? É ninguém, filho, contra. Olha, olha. O cara não vai vir comigo, cara. O cara tá beitando eu, filho da puta. O cara aqui, velho. Olha a merda, cara. Mano, esse cara aqui, ele não sai da base, cara. Tipo, bizarro, velho. O cara jogando? Caralho, eu trolei muito, tio, que eu tô jogando. Bom dia, Ponzi. Quando bom dia. O job do Mito ao Lenda? E tem quantas Mito ao Lenda na frente? Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Cara, não vem, ah, cara. O cara já tá off base, mano. Puta que pariu. Granada, eu escolho você. Pedi pro cara não bangar, ele bangou, cara. Anta, meu filho.
Ele não vai plantar, cara. Oh, meu Deus do céu. Cara, planta, cara. Planta. Meu Jesus, tá jogando o quê? Quer subir uns pontos na minha conta, não? Pra quê, cara? Não tem nem como pegar top. Eu não falei, eu escrevi nada no chat, cara. Esses idiotas não andam no mapa, tá ligado, cara? Aí, como importa, bonitão. Mano, os caras tá achando que é bicho. Oxi! Satélite não combina com o mapa de ranqueado. Os caras é muito freiozinho nele. Trocar o Grécia pro Réveillon, tá ligado? Mano, cadê o meu time? Acho que... É, acho que Viúva 2.0. Cara, o time não... Eu não entendo, cara. Por que o meu time tá de Alpe, cara? Ô, Jesus. Eu fico louco. É um bombe fechado, cara. Não tem que ter Alpe, cara. Meu time é muito doente, foda-se, cara. Tomar no cu, cara. Como faz pra dar pix? Exclamação pix aí. E já tinha, tamo junto, mano. Os caras são bons, você que é ruim. Obrigado, mano. Aqui não PZN. Olha lá, é carente. Ele tá na porra do chat. Por isso que ele tá base parado. Um idiota. O moleque starta rank pra trollar o time dele, cara. Esse imbecil. É muito dodói da cabeça mesmo. O cara ainda não entendeu que eu tô um pouco me lixando pra 3 pontos. Ainda tá afundando o time dele, vai perder. Imbecil. Agora esses imbecil vai ficar telando a live. Ai, meu Deus, velho. Vontade até de me matar, cara, pra dar 3 pontos logo. Só as mula. O cara fica telando a live pra querer me pegar de lado, cara. Pra rushar o bombe que tem menos pessoas. É uns imbecil mesmo. Idiota. Ah, tá, pô. Salve, desce.